Novas! Pode mexer. Leve 16. Qual que é essa? Leve 16. 16 quilos. É mesmo. Era essa que eu queria comprar. Era essa que eu queria comprar. Nossa, que linda essa máquina. Perfect Wash, né? Ó, esse tem essa, automático. Leve 17. Você tá no pé. Você tá no pé, você não move bebê. Você tá apoiando 14 bebê? Não, a pé. Igual a casa da Rafa. Igual a casa do Rafa? É. Essa sim. Então é isso.